Sou Severina, sou filha de Dedé, filha de Maria. Moro no sítio Macaco, sou aqui de Che Grande mesmo. Casei com esse Ivaro, pessoa maravilhosa, gosto dele. Casei, sou bastante feliz. Tive Valmir, tá 4 anos agora. É maravilhoso meu filho, é tudo que eu tenho. Eu sou Rosivaldo, sou filho de Severino, casado com Severina. Nossa vida parece com jardim, entre cravo, entre lírio, rosa e flor. Muitas vezes a semente do amor nem começa a nascer, já está no fim. Se há problema genético no jasmim ou a perda de seiva na bonina, a semente plantada não germina. Sem ter vida ninguém colhe o rebento. 7 meses de dor e sofrimento Rosivaldo passou com a Severina. Falando do cônjuge e a consorte, que choraram seus prantos várias vezes, num período geral de 7 meses, entre a sombra da vida e a da morte. E o tribunal, também por maioria, revogou a liminar na sua segunda parte, em que reconhecia o direito constitucional da gestante de submeter-se à operação terapêutica de parto de fetos anencefálicos. Eu fiquei lá na quarta para tirar na quinta-feira. Quando foi na quinta-feira de manhã, acho que foi o jornal que chegou, disse que não podia mais. Não era mais liberar, tirar. Nesta tarde de quarta-feira, nós vamos simplesmente caçar a nossa medida cauteladora? Isso foi na quarta-feira. Aí da quarta para quinta, passou na quinta-feira uma reportagem que não podia tirar mais. É isso aí, infelizmente não tem, porque a lei brasileira não permite esse tipo de aborto. Só quando a mãe está com risco, ou se não, quando é caso de estupro. O feto anencéfalo se forma, o nariz se forma, professor. A boca se forma, os olhos se formam. As unhas vêm, as pernas vêm, as mãos vêm, o sangue flui e o coração bate. A ultrassom. Dá pra se ver tranquilamente que não tem essa parte da cabeça assim pra cima assim. Tem assim. Não sei se dá pra câmera pegar, né? Que ele disse que esse daqui foi mais que ele tirou da barriga normal, né? Que isso aqui é a criança. Essa bolinha é a cabeça. Aqui era a boca que ela disse, ela explicou. Aqui o nariz e aqui o olho. Então a cabeça dele, pra ele ser completo, vinha por aqui, é onde ele não tem. Onde ele não tem a parte do crânio. Que até o doutor disse, é mesmo que você torar a cabeça com nada. O que se tem no ventre materno é algo. Mas algo que jamais será alguém. Eu tenho que se passa, saber que vai chegar aquela hora, 9 meses, assim. Sofrer, tá aqui até lá. E não tem como a criança sobreviver. Presidente, ainda temos em plenário um Cristo, mas de há muito houve a separação Estado-Igreja. Eu disse a ela, se vocês confessassem, vocês se confessarem, eu para dizer que é pecado e eu para dizer que não quer, e a juíza assinando, nós vamos fazer de um jeito ou de outro. Nós vamos fazer com a vontade do padre ou contra a vontade do padre. Não me convence a circunstância de que o feto anencéfalo é um condenado à morte. Todos o somos. O sofrimento em si não é alguma coisa que degrade a dignidade humana. É triste, ai, eu penso. Tem noite assim que eu perco o sono, pensando. Porque um filho é tudo que a pessoa tem, muito é felicidade na vida da pessoa, mas... Posso, não posso, como ser humano,
tirar a ilação de que o ventre materno, por ter um bebê anencéfalo, ali não há um ser vivo. Meu Deus. Ele não se mexe. Não sinto ele mexer. Não. Às vezes quando eu fico nervosa assim, eu sinto somente o coraçãozinho dele. Mas se pensa em se mexer, ele não se mexe. Existe esse direito de nascer para morrer? Esse é o único documento da criança, que é a certidão de óbito. Ele não teve registro de nascimento. A pior coisa que poderia acontecer seria eu sair daqui hoje e dizer para essas mães que o Supremo Tribunal Federal do Brasil mandou avisar a elas que não tem nada a ver com isso. Quando foi de manhã, aí o doutor Robson chegou e disse, e aí, tá pronta mesmo? Você quer fazer o aborto? Quero. Aí ele saiu, disse, daqui a pouco eu chego para fazer o seu remédio. Na mesma hora ele saiu e disse, mas Severina, tá tudo errado. Deu água abaixo agora. Disse, por quê? Disse, o juiz não libera mais de maneira alguma. Eu disse, mas doutor, ele disse, é. Aí ele disse, você tem que passar pro... Vai procurar uma delegacia das mulheres. Para depois ir para a juíza, para ela autorizar, assinar para poder fazer. Que nenhum hospital não é autorizado fazer esse tipo de aborto. Eu disse, mas sou de Cheio Grande, para vir para aqui, para arrumar advogado, a gente não tem condição. Você não sabia nem por onde começar. De tanta pergunta que o advogado fez, tanto papel que tinha que legalizar, deixar tudo certinho. Eu nunca pensei em falar assim com um negócio de justiça, e principalmente um negócio desse que é uma burocracia arretada. E nesses negócios de mexer com papel, eu sou praticamente zero com esse gestora. Tantos papéis que nós já assinamos, tantos papéis que a gente já fez, já foi assinado. Já, porque se for juntar do começo, do papel, do começo ao fim, eu acho que tem que ser uma pasta muito grande para poder caber o papel. Mas quando disse que era para assinar outro papel, eu digo, meu pai do céu, será que vai começar tudo de novo? A gente já batalhando tanto, será que vai começar tudo de novo? Vai procurar tantos papéis assim para começar tudo de novo. Eu tô ligando para saber se o oficial de justiça já chegou com o processo já da criança. Não chegou, mas ela disse que tá tudo pronto mesmo. Você já pode ir, que acabou se errado. Não tem mais dúvida nenhuma, já tá pronto, já é entregar o alvará e pronto. Sexta-feira, né, que a gente foi pro fórum, ela disse, aí, sexta-feira, olha os papel e pode ter, na sexta-feira, ser liberado você ir. Aí, então, nada certo. Eu disse, tu vê as bolsas, não deu aquela vontade de arrumar as bolsas. De arrumar as bolsas, não. Aí, quando foi ontem, eu disse, sabe, eu vou arrumar as bolsas pra dar mais coragem, mais fé, que Deus ajude a juíza a liberar logo, pra sair toda essa angústia toda. Aí, eu acho assim, pra ir, porque eu já fui todas as vezes, vou e volto. Para levar as bolsas, aí eu quero saber um negócio assim, de certeza. Vai, vai, aí dizer assim, ó, tá liberado, pode ir para o hospital, aí ele vem me pegar, ou manda alguma primeira pessoa me pegava aqui. E por uma angústia, toda a angústia que nós passamos, que vem passando, é difícil. Chegar um momento assim, chegar esse momento assim. É porque o homem é forte, ou se faz de forte mesmo, mas é difícil. Eu sei que Severina me apareceu aqui.
ultrassom demonstrando uma gestação de anencefalo. E o procedimento padrão aqui é admitir essas pacientes para a interrupção da gestação. Né? A gente tem todo um protocolo. Como ela foi internada no final da tarde, eu optei por iniciar a indução no outro dia. Né? E aí, na madrugada, Sibina foi internada, não sei, foi suspensa a liminar, né? Que autorizava a interrupção de gestação nesses casos. Aí pronto, aí a bicha foi embora para casa de novo. Né? E ele tá nessa peregrinação até hoje. Tá bom, só vamos ver o que eu faço assim. Um abraço. Olha, se estiver precisando, tá complicado. Se tiver que ficar, é para ficar aqui. Aqui tá. Também tá lotado. Já viu? Que complicação. Realmente isso aqui. Não, então. Eu. Porque só. Eu vou pra lá. Sem a senha, corre o risco deles não aceitarem. Entendeu? Mas se você. Não dá nem. Não tem problema. Se arriscar, não tem problema. Eu vou pra lá. Tenha paciência. O mais difícil que você já conseguiu foi a autorização. Os dois anestesistas que estão no plantão hoje, eles são contra, certo, a realização de procedimentos anestésicos. Eles não fazem porque não são a favor. Porque a gente sabe que é um feto que não tem condições. Então, diante disso, a gente realmente é a favor. Mas os colegas de plantão nem sempre têm a mesma opinião que eu tenho. A gente respeita a posição do profissional, mas a instituição... ela é obrigada a atender. Sim, como eu estava dizendo, o processo é lento, tá certo? Você vai ter que realmente ter um pouquinho de paciência. Isso aí pode durar hoje à noite, amanhã, o dia todo, tá certo? E tenha paciência, porque é assim mesmo. Os batimentos do bebê. Normal, que é um ritmo realmente normal, né? Normalmente esses bebês, eles têm realmente esse ritmo normal, né? Que é, o que não tem realmente é o cérebro, a massa encefálica. Estou me sentindo uma pessoa assim, pensando como é que eu vou me agir na hora que eu ver a criança. Aí eu falei para ele para mudar minha sogra. Porque tendo outra pessoa já dá mais... Pra mim. Uma perninha aqui, vou passar.
Eu? Como é teu nome? Maria. Maria, mas é bom ela colocar o sentimento pra fora, viu, Maria? Que ela vai ver, né? Eu vejo. Mas não faça desespero, não tem desespero com você. Mas o que ela sentir, deixa ela botar pra fora, viu? Porque é melhor ela botar pra fora do que ela ficar, né? Ficar pra dentro, isso, ficar tristeza. Eu tenho que botar pra fora, se eu consigo. Sei que é. Passou já 7 meses, né? Passa isso, desse processo. Não é importante, ela agora vai chegar no estado final, para ela olhar direitinho, viu? Né? E não conseguia sobreviver. Agora eu vejo esse contrato também, viu? Passa muito desespero. Eu vou avisar, mas estamos fazendo muito desespero. A gente pode lhe mostrar como ele está? Ou você todinho. Quer ver todinho? Eu vejo todinho o jeito que está. Quero. Essa foi a porta dele. Não, ela quer ver tudo. Alexandra, qual latinha você vai mostrar? Lá de lá, ó. Pra cá. Eu vou sair porque não é mostrar ele. Fica aqui, querida. Obrigada. Essa força a Deus. Você dá uma mão de... Ela vai fazer uma coletagemzinha, mas ela tá bem. E o menino já nasceu morto. Pesou 1,3 kg ele.
Não sei nem onde é a covinha dele ainda não. Do dia que eu saí do hospital, ele, na hora que eu cheguei, ele disse, cadê meu irmãozinho, manhã? Aí eu disse, ficou com Deus. Deus tá com ele. Ele disse, aonde? Eu disse, no céu. Aí ele botou a mão na barriga, porque tava mais pequenininha. Ele disse, não me levou não pra eu ver não, meu irmãozinho não, não foi? Eu disse, não. Aí ele disse, eu quero ver. Aí a minha sogra pegou e tirou. Sempre eu boto logo ali no guafasco, quando vou abrir o guarda-roupa, eu olho logo. Um pedaço de mim ali dentro do cemitério ali, um pedaço que fazia parte de mim ali, que podia estar junto comigo, mas não tá, porque Deus não quis. Deus, será que esse filho foi meu mesmo? Será que tá dentro de mim mesmo? Eu fiquei pensando assim. Às vezes eu fico pensando assim, meu Deus. Tô pensando, é um feito uma história. Tá sendo uma história. Rosivaldo chorou amargamente, Severina sofreu tal desengano, só por causa da rigidez de um plano, que surgiu de uma forma diferente. No exame da tela transparente, houve falha da peça genuína, mas os homens de toga e de batina não quiseram parar o movimento. 7 meses de dor e sofrimento, Rosivaldo passou com a Severina. Eu acho que quando a pessoa é humano, que vê uma fita dessa mesmo, ele pode ser ruim, ele pode ser o que for, ele tem que sentir alguma coisa. Porque se qualquer uma pessoa dessa, qualquer uma pessoa que for humano, existir uma fita dessa, ele vai sentir alguma coisa.